Tá todo mundo querendo sambar. Sambento, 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 sambento. Tá todo mundo querendo sambar. Sambento, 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 sambento. Na correria do dia a dia, saber sambar. Na correria do dia a dia, saber sambar. É, a gente tem que saber valer e deixar prevalecer a felicidade. É difícil pra todo mundo, nem é bom se abater com essa dura realidade. Mas pra quem gosta de samba, nunca fica doente do pé. Agita uma batucada improvisada e já é. Tá todo mundo querendo sambar. Sambento, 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 sambalá. Tá todo mundo querendo sambar. Samba aqui, samba aqui, samba aqui, sambalá. Na correria do dia a dia, saber sambar. Na correria do dia a dia, saber sambar. Vida breve, passageira, sei que há muito por fazer. Ô nega, faça por mim como se fosse por você. Vou ficar aqui cantando, se liga nessa sintonia. Você vem daí sambando e o samba contagia. Tá todo mundo querendo sambar. Samba aqui, samba aqui, samba lá. Tá todo mundo querendo sambar. Samba aqui, samba aqui, samba aqui, samba lá. Na correria do dia a dia, saber sambar. Na correria do dia a dia, saber sambar. É, a gente tem que fazer valer e deixar prevalecer a felicidade. É difícil pra todo mundo, nem é bom se abater com essa dura realidade. Mas pra quem gosta de samba, nunca fica doente do pé. Agita uma batucada improvisada e já é. Tá todo mundo querendo sambar. Samba aqui, samba aqui, samba lá. Tá todo mundo querendo sambar. Samba aqui, samba aqui, samba aqui, samba lá. Na correria do dia a dia, saber. Como é que é? Na correria do dia a dia, saber. Na correria, na correria do dia a dia, saber. Na correria do dia a dia, saber. Obrigado, Thelmo! Obrigado vocês, pô, demais. Ô, Davi, primeiro agradecer por vocês terem me convidado para cantar essa música, é muito gostosa, né? E é do Tino Fernandes. Tino Fernandes, grande sambista de Sabinópolis, Minas Gerais. Ah, beleza, terra amigo do meu pai. Trabalhamos juntos no Correio há 5, 6 anos atrás. E sabendo desse gosto com samba, convidei. Falei, Tino, preciso de um samba rock, preciso de uma música com alegria. Uhum. Ele que, em 2010, já havia composto uma música que nós gravamos, um tal de samba rock, daqui a pouquinho a gente vai cantar. Sim. Em 2010, já tínhamos gravado essa música do Tino. Uhum. Então, quando resolvemos fazer esse CD, convidei. Falei, Tino, quero mais uma. E ele veio com esse presente, Samba Aqui, Samba Lá, de Tino Fernandes. Nossa, maravilha. Muito boa música mesmo. E ainda mais que da terra do meu pai, Sabinópolis. Ótimo. Melhor ainda. Eu que já acompanho o seu trabalho, sei que você é do samba, sei que você é um sambista, não poderia deixar de convidá-lo a cantar uma música tão boa como essa. Obrigado. Eu não sou tão do samba como vocês, né? Porque não, você a turma é do aqui samba, conhece você mesmo. Você é. Inclusive, Davi também... O Tino Fernandes, o Tininho, pra gente aqui, sim, vai participar da nossa banda em 2013, já tá fazendo os ensaios com a gente. Ah, que maravilha. Em 2013 ele vai estar com a gente aí no sax. Ah, ótimo. Bem, eu queria falar um pouquinho a respeito desse trabalho aqui, eu queria que vocês me ajudassem a mostrar, né, que é o trabalho da banda Erê, né? Esse é o CD que vocês estão lançando, né, agora, sim, depois de comemorando esses 15 anos
de carreira, não é isso? Sim. Esse CD que, é, com muito orgulho, né, com muito carinho, foi feito pelo Herê, no estúdio do Herê, né, uma produção independente, uma produção onde vários amigos colaboraram, pessoas que já nos contratam há mais de 10 anos colaboraram, né, pessoas que nos acompanham nas nossas Sim. festas. Uhum. E, é claro, com a ajuda desses músicos maravilhosos que colaboraram também. Então, através do Edmar, é, podemos chegar e hoje apresentar isso, porque realmente é uma dificuldade grande para quem vai gravar um CD dessa qualidade. Sim. Né? Uhum. Então, graças a Deus... É... O Edmar e o Mansur ficaram responsáveis pela produção, né, sim, do disco, sim. do trabalho. Né? E como é que foi esse processo de produção? Quando é que vocês começaram para escolher o repertório? Pois vocês é. Definiram esse repertório? Pois é, a partir das músicas que o Feijão tinha me apresentado e até a música que, em 2010, nós havíamos gravado, nós gravamos uma single, né, em 2010, um tal de samba rock. Por falta uh-huh. de recurso, não conseguimos gravar mais de uma. Uh-huh. E agora, em 2012, no final de 2012, graças a Deus, é, conseguimos recurso para poder fazer esse com 8 músicas, sendo das 8, 5 inéditas. Uh-huh. E aonde que vocês gravaram esse trabalho? No nosso próprio estúdio. Olha, você já tem o próprio estúdio? Não é desse tamanho, não. É bem menor. Mas é uma maravilha, né? Para ensaiar e tal, né? Mas graças aos recursos técnicos de Mansur Santos, uh-huh. conseguimos gravar. Né? Ele que, com muito carinho, né, eu tenho que agradecer não só ao Mansur e ao Edmar, mas também aos músicos convidados. É, gostaria de agradecer aqui em público, né, Thiago Lima, grande guitarrista. Uh-huh. Né? Gostaria de agradecer também ao JP, cavaquinista de Belo Horizonte, que vai ao Rio, né? Ele é convidado, ele, é, Mansur, Thiago Lima, o Juninho Batera, Edmar, esses músicos de Belo Horizonte são convidados a irem ao Rio de Janeiro gravar, né? Sim. Então o Herê teve esse privilégio, né, de tê-los nos acompanhando, nos produzindo, e é isso, o Herê... Sim. É, uma coisa que me chamou muita atenção no trabalho, é, e depois, conversando aqui nos bastidores com vocês, a respeito dos arranjos, né? Porque tem uma levada aí de metais e tal, e sei que o Mansur fez essa cara toda, esses arranjos todos, né? O Dinei, como é que vocês, na hora de vocês elaborarem os arranjos da música, como é que vocês... tem um arranjo pré-definido ou cada um vai dando uma opinião? Essa parte musical, inclusive, a gente deixou bem na mão do Didi, que é o Edmar, uh-huh. e do Mansur. Sim. Mais o Didi que a gente fala, porque é ele que já conhece esse trabalho da gente. Esse swing que esse vocês swing, têm, que é, né? Essa proposta que a gente tem para fazer. Uh-huh. Então, a gente deixou bem a cargo dele, porque é um cara que sabe a identidade nossa, uh-huh. sabe o que a gente está querendo. Então, quando ele apresentava para a gente, cara, a gente falava, é isso, Didi, uh-huh. bacana. Sim. Entendeu? Eu gostaria, Thelmo, que o Mansur falasse um pouco desse estudo que eles fizeram do samba rock uh-huh. para atender essas nossas necessidades de ter um ritmo diferente. Então, eu gostaria que o Mansur falasse um pouco desse trabalho de estudo do, uh-huh. do samba rock que ele fez para poder produzir esse CD. Claro. O Mansur, você já está com o microfone aí na mão? Tá. Sim. O Mansur, você definiu esses arranjos a partir do material que chegava, né? Na verdade... Os arranjos, a maioria dos arranjos são do Edmar. Do Edmar, sim. Uhum. No CD são 6 arranjos do Edmar e 2 meus. Sim. Realmente, o Edmar geralmente já chegava com os arranjos. A gente uhum. discutia um pouco, mas a maioria dos arranjos ficava a cargo dele, né? Uhum. E aí a gente bolava uma coisa diferente, uma ideia. A gente ouvia certas coisas, um samba rock mais antigo, uhum. Desde o Seu Jorge, né, ao Trio Mocotó. Sim. E a gente ouviu e colocou também a cara de alguma das músicas mais atuais também. Sim, realmente, tá. Os arranjos também têm um pouco de músicas mais atuais você, também. Você, como arranjador do grupo e tal, você acredita que o grupo tem uma cara especial? Assim, tem alguma coisa que identifica o grupo dos outros trabalhos, dos outros artistas? Ah, sim. Na verdade, o samba rock... Assim, em Minas, né? Não é um estilo muito tocado, né? Uhum. Então, a gente pode dizer que eles, na verdade, são uma referência. Acaba carregando essa bandeira. Sinceramente, eu acho que eles são uma referência no cenário do samba rock.
de Minas Gerais. Bem, a gente já está chegando agora no final de mais um bloco, e já que a gente está falando tanto do samba rock, tem uma canção aí chamada Um Tal de Samba Rock. Que canção é essa aí, Davi? Canção que disse que em 2010 gravamos e agora regravamos. Ela é do... Ela Tino do, Fernandes. Do Tino Fernandes também. Vamos no swing, vamos no swing! Tá rolando na cidade, lá no morro, na favela, no asfalto, na passarela, um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Foi parar no avião, diz até que foi pra lua, pro boteco lá na rua. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. E quando a cuica rolou, nego gritou: é música do gueto. E quando a cuica rolou, nego gritou: é música do gueto. Tá rolando no salão, numa esquina em Mururoa, ou na terra da garoa, um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Foi pra terra dos leões, se espalhou pro mundo inteiro, até no Rio de Janeiro. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. E quando a cuica rolou, nego gritou: é música do gueto. E quando a cuica rolou, nego gritou: é música do gueto. Um tal de quê? Um tal de samba rock. Um tal de samba. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Um tal de samba rock. Olha o rock. Oh yeah! Só alegria!